Fala pessoal, aqui quem fala é o Álvaro e a partir de agora mais um vídeo novo para vocês. Porém antes, deixa seu like no vídeo e se inscreve no CDD. Cada curtida nesse vídeo vai ser mais uma chance do Cruzeiro se dar bem no ano que vem, em 2023. Com grandes títulos iguais ao tamanho do maior time de Minas. Tenham todos um ótimo vídeo. Eu acho muito cinismo. Você fala assim, eu quero ser eleito para ajudar o Atlético lá. Tá? Populista. Cretino. Porque eu estando lá, vou ajudar. Né? Se me botar de juiz de futebol, vou roubar para o Atlético. Então, isso se me der oportunidade, eu ajudo o Atlético. É, como fez agora. Eu nunca sonhei em fazer um gol pelo Atlético. Eu sonhei que eu estava pitando o Atlético Cruzeiro. E roubando do Cruzeiro escandalosamente. Então isso é o seguinte, não me dá, se eu fosse juiz, qualquer causa eu chegasse, eu condenava todo mundo e absolvia o Atlético. Então o cruzeirense não votaria isso. Não sei, não vou pedir voto para o cruzeirense.